Bom, Gustavo Venturi, professor do Departamento de Sociologia da USP, assessor da Fundação Perseu Abramo, no Núcleo de Opinião Pública. Bom, vamos falar sobre a importância das pesquisas para as campanhas eleitorais. De modo geral, é uma importância bastante clara que, sobretudo quando há poucos recursos, a necessidade de utilizá-los da melhor maneira possível. Muitas vezes se avaliar, não tem dinheiro para fazer pesquisa e tal, mas se os recursos são poucos, é um motivo a mais para se fazer pesquisa antes e saber como aplicar aqueles poucos recursos existentes. Há diferentes formas de pesquisa, as quantitativas, as qualitativas, ambas são importantes, não são excludentes, são complementares. E dentro dessa lógica de haver poucos recursos, é importante que elas sejam feitas, quando se trabalhar com as duas, sucessivamente, de maneira que uma alimente o desenvolvimento da outra. O que fazer primeiro, qualitativa ou quantitativa? Isso varia muito de acordo com o momento que está se vivendo e o momento da campanha. Ou da pré-campanha, e também do grau de informação que existe a respeito. Por exemplo, uma pré-candidatura totalmente nova de uma pessoa pouco conhecida, muitas vezes convém fazer pesquisas pré-eleitorais de cunho qualitativo, de maneira a levantar o clima, da campanha, mais do que o grau de conhecimento que a quantitativa mediria, com aquelas pessoas que conhecem o pré-candidato ou a pré-candidata, ver qual a imagem que esse pré-candidato tem, ou pré-candidata. Vai ver quais são os pontos fortes, pontos positivos, pontos negativos, e poder trabalhar isso do ponto de vista da definição estratégica, do posicionamento do pré-candidato ou da pré-candidata na campanha. As pesquisas quantitativas são bastante importantes, mas devem ser feitas não tendo em vista apenas a medição da intenção de voto. Essa é a informação mais simples que uma quantitativa pode dar. E nesse sentido, como a nossa legislação determina que desde 1º de janeiro todas as pesquisas feitas para divulgação têm que ser registradas e posteriormente os seus resultados disponibilizados para todos que tiverem interesse, é fundamental que se pense nessas pesquisas para uso interno. De maneira que não se precise registrá-las, e menos ainda, que é a questão central, dar os resultados para os adversários, que se elas forem divulgadas, eles terão acesso. Então, pensar as pesquisas do ponto de vista estratégico, de maneira a medir algo que vá muito além da intenção de voto. Por exemplo, pré-candidatos ou pré-candidatas pouco conhecidos terão uma intenção de voto muito baixa, porém é possível, controlando o grau de conhecimento deles, aferir o seu potencial de voto. Aferir se há algum grau de rejeição, se, no que está baseada essa rejeição, se está cristalizado ou não. Enfim, um conjunto de informações estratégicas para o planejamento geral da campanha. Bem, mas e a questão dos custos, como fazer pesquisas? Há três possibilidades não necessariamente excludentes. O ideal, havendo recurso, é contratar pesquisa de terceiros, equipes profissionalizadas que tenham bastante experiência com isso, não necessariamente com grife. Hoje no Brasil há muitos institutos de pesquisa, muitos pesquisadores e pesquisadoras competentes, espalhados em cidades grandes e médias, que têm possibilidade de fazer boas pesquisas. Como a pesquisa não é voltada para divulgação, pagar pela grife muitas vezes é um desperdício. Bem, mesmo assim, a pesquisa pode ter um custo elevado, Então surge uma segunda possibilidade, que, como eu disse, não é excludente, que é trabalhar também com as pesquisas que são divulgadas, na medida em que a legislação exige o registro dessas pesquisas e a sua disponibilização para os interessados. Qualquer pesquisa que for publicada, divulgada no seu município, o partido e o candidato têm o direito, o pré-candidato tem o direito de requerer os dados completos dessa pesquisa. E aí já se economizou o custo maior da coleta, ainda que possa não ter exatamente as informações estratégicas que se gostaria, mas algumas informações importantes certamente estarão lá, como análise segmentada da intenção de voto, por mais simples que tenha sido esse levantamento. Então, esse é o segundo uso possível de pesquisas. O terceiro, na linha de que é preferível ter algum dado do que nenhum, ainda é possível e muitas vezes necessário, pela impossibilidade do uso das duas alternativas anteriores, se fazer pesquisas próprias com a militância. Aí o grande cuidado é convencer os nossos militantes, de que fazer pesquisa é um momento diferente de fazer militância. Então não se vai a campo coletar dados, nem
com botões de camiseta e material de campanha para campanha, nem com o intuito de convencer os eleitores a votar no candidato para o qual eles estão, ou pré-candidato para o qual eles estão trabalhando. Ali é o momento de coletar os dados com o máximo de fidelidade possível, em busca de conhecimento dessa realidade, de maneira que justamente, a partir do diagnóstico o mais preciso possível, se possa reagir àquela situação, por adversa que seja, né? Claro que certas etapas da pesquisa, como o desenvolvimento do questionário e o plano amostral, falando-se de pesquisas quantitativas, não são simples, mas o custo maior de qualquer levantamento quantitativo está na coleta dos dados, né? É o deslocamento, o pagamento dos pesquisadores e pesquisadoras, o deslocamento em campo, e etc. Se isto, for, que é a parte maior do custo, for feito com militância, sob orientação, né? Um bom questionário, uma boa amostragem, já faz com que o custo desse levantamento caia substancialmente e se obtenha informações que devem ser, como todo estudo, analisadas de forma crítica, relativizadas, mas que trarão informações certamente melhores do que não ter informação nenhuma. Por fim, vale a pena comentar sobre o lugar das pesquisas dentro de uma campanha. Tem sido praxe no Brasil, muitas vezes, deixar as pesquisas subordinadas ao marketing político-eleitoral. A quem está preocupado em pensar, né, a comunicação da campanha, em particular o marketing da campanha. Embora não há dúvida de que é preciso uma sintonia grande entre quem está elaborando e analisando as pesquisas com o desenvolvimento do trabalho do marketing, o recomendável não é subordinar a elaboração, o pensamento e a análise das pesquisas ao marketing, porque de alguma forma as pesquisas também estão medindo o próprio trabalho do marketing. Então, para não ficar numa circularidade, um pouco da raposa cuidando do galinheiro, é importante que, e para a autonomia do comando político da campanha, é bastante importante que as pesquisas estejam subordinadas a esse comando político, né? E não ao marketing, que por sua vez também tem que estar subordinado ao comando político, né? Os partidos, particularmente o PT, tem um recado importante a dar para a sociedade e não deve se deixar levar pela lógica tão somente, né, do marketing, se esvaziando seus conteúdos, suas lutas históricas, etc, etc. Então, esse controle de forma geral do que é veiculado, de que forma, e incluindo como planejar as pesquisas e a análise de seus dados, é muito importante que esteja, a meu ver, sob o comando político propriamente da campanha. Quando falamos em pesquisas para as campanhas, muitas vezes pensamos nas pesquisas quantitativas, né? Aquelas que captam intenção de voto, eventualmente rejeição, potencial de voto e outros indicadores cujos resultados estamos acostumados a ver em formas percentuais, né? Tanto por cento voto fulano, tem intenção de votar em ciclano e assim por diante. Esse tipo de levantamento é bastante importante, mas hoje também se trabalha muito na combinação entre esse tipo de pesquisa quantitativa e as qualitativas. Se usa o termo pesquisa qualitativa de forma genérica, mas quando se fala em pesquisa eleitoral, normalmente está se referindo a uma técnica em particular, que são os grupos focais, ou as discussões em grupo, né, que consiste em reunir um grupo de eleitores selecionados intencionalmente, que é diferente do tipo de amostragem que se faz para os estudos quantitativos, em que essa seleção, quanto mais aleatória, melhor, né? Nos estudos qualitativos se convidam certos grupos de eleitores com determinado perfil pré-definido para, em uma roda de conversa, dialogar, seja sobre as demandas do município, sobre o perfil ideal, sobre a imagem, os pontos positivos e negativos de cada candidato. E como todo estudo qualitativo, ele tem a virtude de poder permitir aprofundar melhor a compreensão de certos resultados que são observados na quanti. Então, daí a importância de combinar em termos de tempo, né? Não queimar os dois cartuchos juntos, fazer uma quantitativa e uma qualitativa simultaneamente. Porque aquilo que a quantitativa capta, que permite generalizar para o conjunto dos eleitores, muitas vezes faltam elementos de aprofundamento para entender o que significa aqueles resultados. E a pesquisa qualitativa, particularmente a discussão em grupo, vai permitir esse aprofundamento. Outras vezes, o que surge num grupo de discussão qualitativa pode ser testado
sucessivamente numa pesquisa quantitativa, para ver qual a abrangência, com que força que aquilo aparece para o conjunto do eleitorado. Daí a importância, né, de não fazer as duas simultaneamente, para não queimar esses recursos tão rapidamente, e trabalhá-las idealmente de forma sucessiva. Uma segunda forma de pesquisa qualitativa, menos usada, mas também pode ser muito útil, são as chamadas entrevistas abertas ou em profundidade. Aí não se trata mais de reunir eleitores em geral, mas sim conversar, ainda que isso em municípios menores seja feito de forma até espontânea, mas buscar determinadas lideranças, né, políticas, comunitárias, sociais, religiosas, e fazer entrevistas em profundidade apenas, né, de uma pessoa com essa liderança, de maneira a, sem ter um questionário rígido, como é usado nas pesquisas quantitativas, por isso que é chamado uma entrevista aberta em profundidade, sem ter um questionário rígido, aprofundar os temas, né, que estão em pauta numa determinada eleição ou num momento pré-eleitoral. Então são as duas formas mais úteis de pesquisa qualitativa e que, como eu dizia, se complementam com as quantitativas que são mais conhecidas, que são feitas com base em amostragem, né? Por menor que seja o município, ninguém pensa em fazer um censo eleitoral com o conjunto dos eleitores, então se trabalha através do princípio de amostragem. E, invertendo a lógica das pesquisas qualitativas, a amostragem nas pesquisas quantitativas, quanto mais aleatória, quanto mais sortearmos a escolha dos nossos indivíduos, mais representativa ela será do conjunto do universo. Há um conjunto de técnicas para se definir o plano amostral, e de forma que é importante para essa parte do desenho amostral, assim como para a elaboração do questionário, convém muitas vezes buscar ajuda de algum expert no tema, né, nesse tipo de desenvolvimento. Mas que, como foi mencionado, ainda assim, ainda que seja só essa ajuda especializada, faz com que o custo da pesquisa caia bastante se puder, em última instância, colocar uma equipe própria, mesmo de militantes, ainda que treinados previamente para isso, para fazer a coleta dos dados e depois a contagem dos resultados.